E aí galera, beleza? Eu sou o Flávio Rangel e seja muito bem-vindo ao meu canal. Sexta-feira, galera, vou ali na pedreira só completar umas pedrinhas só para terminar a semana, né? Então bora lá comigo, chama que o dia apenas começou, viu? Olha! Acabei de chegar aqui na pedreira. Então vou folhetar uns torinhos aqui. Por umas caixas lá em cima para me completar as pedras da semana, né? Quero ver se eu completo daqui para meu dia. Beleza? Então bora lá para mais um dia de luta com fé em Deus, que hoje é sexta-feira, galera. Chama! Olha quem apareceu ali já. Doido atrás de banana. Só os torinhos que tem aqui, eu acho que já dá quase umas 100. Tem mais umas 100 pedras ali. Fazer umas 200 pedinhas hoje aí. E tá só o ouro. Vamos lá iniciar os trabalhos, né? Ver se eu tiro aqui a soletinha. Começar a ganhar dinheiro. Cruou, foi. Só porque hoje é sexta-feira. Lê-me Deus, quase me foleta. Quase me foleta, galera. É a pedra mel. Quase que não foleta, velho. Nossa, semana machada já tá cega. Tive essa pontadazinha que era duas pancadazinhas. Uma na frente e outra atrás.
como a machada tá cega, é assim mesmo, né? Quase. Quase, meu patrão. Ainda bem que ela é boa traço, porque tá grossinha aqui a folheta. Epa! Tá só o ouro e o tesouro? Isso. E vou contar aqui agora a produção. Espero que aqui dê 80 pedras, né? Já contei 100 neste instante, ou 120. Falta contar 80 pedras. Vamos ver se vai dar. Aqui é para dar 40 pá para completar minhas contas, né? Vamos lá. 40, deu a conta exata e ainda sobrou. Minha meta foi batida, graças a Deus. Então agora é só ir para casa descansar, que para semana tem mais. Beleza? Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo.